Foram 10 dias de batalha contra a Covid-19 longe de casa. Os pacientes, dois homens e duas mulheres, deixaram o Hospital das Clínicas por volta das 4h30 da tarde desta quinta-feira. Na saída, a despedida dos médicos e funcionários. E muita gratidão. Nós estamos muito felizes. Você está se sentindo bem? Ótimo, eu estou bem, graças a Deus. Viemos para cá precisando de mais de uma ajuda e tivemos aqui uma recepção maravilhosa. Dona Verônica deixou o hospital emocionada. Estou muito feliz de voltar para casa, muito agradecida de ter tido essa segunda chance, de ter tido esse tratamento, que se eu não tivesse vindo, eu tinha morrido. Tayane não vê a hora de reencontrar a filha. Estou ansiosa demais para ver minha pequena. Dois. Está se sentindo bem? Como foram esses Ótima, aqui? Ótimo. O tratamento é excelente, não tenho o que reclamar, só agradecer mesmo. Alexandre já planeja a volta à Goiânia em breve. Ano que vem, dia 19, eu faço um ano. Eu venho a Goiânia visitar meus amigos que me ajudaram do Hospital das Clínicas. Mas eu venho para passear, tá? Em nome de Jesus. Os pacientes seguiram do hospital direto para o Aeroporto Internacional de Goiânia, numa van da Secretaria Estadual de Saúde. No saguão do aeroporto, Verônica fez os primeiros contatos com a família depois de receber alta. O filho, que veio de Manaus para acompanhar o tratamento da mãe, embarcou junto. Na quarta-feira, 4 pacientes receberam alta do HMAP e 3 receberam alta do Hospital das Clínicas. 6 deles conseguiram embarcar no mesmo dia. Quero agradecer a toda a equipe do HMAP, fui muito bem tratado, excelente tratamento, estou voltando recuperado, muito feliz e grato a Deus e a essa equipe. Muito emocionado. O Hospital das Clínicas anunciou que ainda nesta quinta-feira vai receber outras 18 pessoas vindas do Amazonas para tratamento de combate ao coronavírus. Eles devem sair de Manaus num avião da FAB e chegar em Goiânia entre 10 da noite e meia-noite. Quem está esperando o senhor em casa? Minha esposa, a família, está todo mundo. Estou assim muito feliz mesmo. Saudade. Muito saudade. Venceu a doença? Venci, graças a Deus, estou muito feliz.